Fosse.
I'm in love with your body.
Bem, boas, caralho. Bom, Peraí. olha os novos para o criado. Vê lá se no live está as vossas vozes boas. Tá. Só. E a minha. Tá fixe. O Roberto Sanzão. Mas onde vai estar bem alto? A voz na live está fixe ou. A tua voz está uma baixa do caminho do Ruben. O quê? O Ruben está visto eu assim, Ruben. Ah, E sou agora? uma cabra, mano. E agora? Estou a dar aí com uma da aflição. Pera, deixa eu ver. Pelemon. Copa dele, amor. Já tá bom. Eu Tá, não tirei o tá? som da live. Tira. É só mesmo para ver o chat. Já agora vocês são muito tardores, né? Eu tenho aqui o chat. Vai ver start nessa. Então vai Ih, para olha lá. lá. Ih, eu tô aqui a A live já tem meia hora? Então, meia Foi mal. hora vou fazer DJ. Foi mal. Vai, bora lá. Bora lá, mano. Isto faz mal. Vamos lá. Entra aí, Guga. A Safos, a mãe puxa não matou a Safos. A Safos. Uma maluca. Gandeirão, porque não? Hoje só ninguém que fala a Safos. Bora Mas só ver. alguns com cada moto. Como é que ele é? Vá, bora lá ganhar. O que é que eu vou fazer para competitivo? A pitch é mó. Não pode, não pode. Vai, começa, Ruben. Quem é que mandou? Chama. Ruben, começa o jogo. Twinzy. Olha, o António mandou. A Didi na cama. Comece. Começa. Aí é O assim. Safos. Não sofres. O Safos, ele dá a pedir a Didi. Vamos, como é disso? Feliz Natal para o António Obrigado. Ruben. O Ben dá Siga! mais. Ruben, Oi! é para dar start. A tomar do meu jeito que me irá refogar. Estás a Ruben! ver aqui isto? Está a entrar? Entra onde? Zero. Quer fazer o quê, pá? Oh, Ruben! É Diz. competitivo, rapaz! Então isso é o quê? Eu não mandei para passar aqui para carregar. Acho que ele ainda está entrando no CS. Mas ele já está Quem? aqui no lobby. Toma, tu andas a falar pelos cu, vai, tá? Pelos do cu é muito. As aves, caras. A qualidade aí tá boa. Tá, puto, tá boa, tá boa. Tá mesmo? Oh, meu, porque assim tá bem bacana, pá, no telefone. Tá, pô, tá bem podre. Tá bacana, meu, tu Não é estás a falar nada, pô. sério. Não, Anda graças com a a minha cara maneira na boca. de ver se falar. As ofas. Vamos pisar. Vamos dar mais nada assim. Vamos usar a cor que é do sucesso, mano. Vá, temos que jogar bem, porra, quer ganhar. Então, vamos embora. Um pato, dois patos. Yeah, man, eu tenho isto aqui ainda, man. What the fuck? Um pato, dois patos. Um passarinho, dois passarinhos. É só fazer no Google. Só foi fudilhão. Fudidão. E esse jogo nunca vai começar, cara? Tá, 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 carvão. Como é da manivela? Uai, quem é que tirou o sub? Foi o Juninho.
Ele está sempre a pôr-se a cálido, estás a ouvir? Metem algum. Alguém de vocês? Mete, ainda sai agora, se não é para entrar já nem. Vai, eu meto. Vai PC ganha fundo. Olha, aceitem. Vamos direto. Isto enganou, aparece à procura. Oi, graças, diga-me. Rápido! Sabes que é isso? Olha, olha, a Odmira está a fazer barulho. Tu Mas eu não nem estou a é. ouvir nada. Entra aí, Tuninho. Pô, vocês são fantelas, Dredd. Boa, Tu não estás a ver Tuninho! Tunas, pá! É o Tunas, pá! Estou a cara de bilhete. Lembras-te do Cota? Meu, está a cheirar a minha falta boa. Cara de bro. Ai, há de cá no Igor é moto. Parecia que queria namorar com o gajo, mano. Não te conto, não, meu! Sabes que eu não vou cantar barra ao Cota? O homem meteu a mão para cima. O Igor, não. Ah, Viste, está viste, frio, está frio. oh, viste o gajo cá com bola, tá? Ali ao pé do passeio. Só sei que tem que cantar barra ao homem, Zé! Coitado do O homem! homem esticou a mão. O Igor, com a mão no pulso, está frio. Não, pá, tá frio, tá frio. Eu vi o gajo assim hoje assim, sabem como é que são os meninos? E para o homem, eu, esse é, e depois Boa ele assim, língua. e depois ele assim, E para o Riremonte, depois ele assim, Riremonte, e para o cão braço, a braco dos dentes, parecia uma baliza. O João aqui não tem um papel, o riso Oh, o riso dele, que era o Riremonte. Eu ria mais que o riso dele, porque Tiraste dizia que ele ia. o subtuning. Hã? Tiraste o subtuning. Eu não, porquê? Porquê que o meu boneco está a andar sozinho? Ah, o meu boneco está a andar sozinho, que é esta merda. Oh, Rubén? E olha o meu nome, mano, olha o meu nome. As salfas. Falem lá. Ai, tiro que eu mandei o grito. Já tá bom, também não vou jogar com o som de Tem que andar senão. bala, meu. Mete um som aí, mano, mete um som na live. No YouTube. Mete já, mete já. Não é tu como deve ser o copyright. Manda aí um, manda aí, Tuninho. Eu mando. Mandei o pai da criança. Manda aí, aceito. Tem que fazer o quê? Sabe X, é bem, manda aí. Não sei nada, não mano. Nada, mano. O velho assim, como é que era? O Tuninho assim, curtes quando a copeta era o CP dele. E como é que ele tinha dito? É fundo. É o que ele disse. Ah, vai tudo, não sei o quê. Vai tudo, mete tudo lá dentro. Não, nada, ele disse. Tudo marcha. Já, tudo marcha isso. Eu disse assim, vá com. Vá com música ou não sem música? Vá com tudo, marcha. Tudo marcha. Aí dá um vídeo, ele no balde, onde tinha tipo os bebês, tinha 3 tinha 4 3 de 20. Já, de 20, puto, gastava todo bêbado. Que como ele está aqui a fazer, mano? Vá, que eu fico mesmo. Sabe? BB, B steps B. One C. Tava o mid. Já se foi embora o mid. O mid com foi. BB? Foi ter com os anjinhos. Anjinhos no céu. Anjinhos. Anjinhos. Com os anjinhos no céu. Nossa, não vejo nada. O pelo é morto. Logo de música. Mandai, Tuninho. Uma música, Zé? Pô, boa aí na live. Peraí, mano, não tem música de jeito. Tens. Tens. Faz a música aí enquanto a gente joga. Toma-te, caralho. Eu hoje vim para a festa, vim para namorar. Com o PT nem morre. Da Xoxa para carregar. Eu vim cantar de shot com o teu Xoxa com PT Lemote. Eu gosto de Xoxa com PT. Ai não, acho. É, mano. É, mano. Imagina, curto, só curto a raspadinha. Amanhã. A raspadinha que é bom. A raspadinha. Oh, meu amor, eu, oh, meu amor. Bora? Oh, Igor, boa. Então, CT. O resto no gajo, olha tudo. Raspadinha é que é bom. Sabe caramelo, sabe. Calma lá, Tuninho, olha aí. Estamos a jogar. Então, Firebox, senhor. O que é que foste? Está aí ao fundo, e aí? Boa, o last guy Firebox. Está nosso. Vai, Tuninho. Vai, Dredd, não podes vacilar agora. Está indo, Ender Palace! Amém. Boa, difícil, Igor. O game é podre. Boa, bem jogado. Igor, apanha uma arma aí embaixo.
Eu tenho uma, já caguei nisso. Tá bom, como? Mano, eu vou jogar Deagle. Queres uma Deagle? Ah, eu tinha Deagle. Estou a tesar, mano. Tuninho, manda aí a música, Tuninho. Calma, oh. Faz isso depois, mano. Thank you. Thank you. Fuder é gostosinho, sabes como é que é? Eu gosto é de Xoxa CPT. Em pé. Pô, dos cringe. Tá onde? Dois. Vinha mais. É mais uma voltinha. Ora bem. Aí sim. As mulheres bonitas não pagam. Como é que é? Essa menina série. Bonita não paga, mas também não anda. Menina bonita não paga, mas também não anda. É assim, é. Tá under. Boa, caramba. Tá under, não morreu. Olá, este digo eu tinha. Midnight Storm. Estou assim, tô com muita paixão. Quem quiser agora. Manda aí, Zé. Portozinho. Faz um minuto, faz pausa, manda pausa para ver. Oh, Tuninho, podes ficar a ver os comentários? Eu estou a ver, ó, ao mesmo tempo. Se alguém manda alguma coisa, deixa eu ligar o computador. Fica logo. Yeah. Agora caga nisso. Estou a soar outra vez, mano. Amanhã, ao cena liga o portátil. Mas toma logo a lei, ou vamos tipo, tentar melhorar logo. Hã? Mas logo tentamos melhorar. Yeah. Toma. Alguém fica bem medo. O que é que foi? Olha, passou aqui um neto. Olha, o Wookie deve estar aqui. O que é que se passa? Olha lá, uma capa para mim. Toma, passou aqui um por mim e reparou. O que é que foi, mano? Nada. Um gajo no Palace que mete-me sempre a sorte. Estão mesmo à toa com um gajo aqui, meu. Um gajo estava a falar mega mal aí, mas. Oh! Google Pass. Diz isto. Dia 3, sabes como é que é? Quem tem? Dia 3. Começa a escola. Calma, não penses já aí, mano. Que se calma ainda é dia 18. Ai, xixi. Foda-se, 18. Pois realmente ainda é mais. Eu estou aqui porque estou a sorte, não ia. Puta, vou pegar o dread. Seja para o Dreadmod, copa a Dreadmod da Xuxa. Vai ver, não está aí. Ah, então o gajo foi para onde? Ah, mano, o gajo basou, mano. Não está mesmo. Mano, o gajo é um ninja. Eu não vi ninguém passar. Só passou um antes de vir. Uma conta de overdrive é que tem. Olha. Xuxa é mod, copa telemod. Tu nem mandei a música, Zé. Olha, porquê queres mandar agora a música? Mete pausa no jogo, Zé. Não, uma só pausa. Isto, acho que deve ser por pausa. Isso, mete a música e está safe. Está a andar. Mas para quê, Dredo? Mete boa baixa, tipo de fundo, está já? Uma caga. Agora deixa jogar. Quem quiser agora bate na palma da mão. Mais 45. Monte, bate. Mano, eu sou o Asafas, mano. 1, 2, 3, 4, 5. Pois é. Ai, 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 se eu te pego, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Como é que é? Ai, ai, se eu te pego, hein? Cheio de caramujo na cona, sabes como é que é? Cheio de música. O velho queria um caramujo. Cheguei boa da mal, what the fuck, man. O velho é casado. O velho não, é não, casado. Não é isso. O velho é casado. Oh, Igor, não me dás os tigitanos do Rogan. Estás mesmo maluco na cabeça. Mano, só me dá um item. Um item. Oh, dá-me lá um item de uma key. Porque é tipo preciso para 8 wave, para ter uma 8 wave. Vai lá, puto. Calma, vou empatar um, calma.
Tá a mim, mano. Eu vou ser o único tiro. Não, quando é preciso, olha, o gajo sabe qual é a tua equipa. Sabe qual é a tua equipa. Ah, tem ela. 4 HP, come on. Try to. Ganho pro Zul. Como ele tá pra dar rampa? Cuidado, rampa. Sobe lá as escadas, tu tens que picar. Ele está com a vida. Estou ligado. Nossa senhora. Morreu. Vou fazer. Tá um embaixo, Sai daí, tu. Flashei. Deixa eu mandar maluco. Sai daí. Vai. Tá onde? Tá onde? Tá aí. Under. Vi apartamentos. Vi. Tem um mob. Maybe planting. Combi. Estou indo, pode. Go. One car. One more, maybe short. Muito bem. Little good sarda, one tap. Eu vi. Vou jogar de equipa 6-0. Nem convido, para... nem convido. 6-0, bora lá. Oi, Yuri, abraço o vídeo. O quê? Será que eu vou fazer isso? Diz, tá um mid ainda. Tá um mid ainda. Ih, tá um embaixo. Tá um a pé do anda, tipo. Nossa, cá embaixo. Já, tá aí embaixo mesmo. Tô lagar, o gato passou cá por mim. Nossa. Onde é que. Ninguém tá a ver, Lois. Ninguém tá a mandar. Não interessa. Caga nisso. Partilha aí, Tuning. Hã? Partilha. Partilha o quê? Olé. Ah, olé. Yeah. Mano, só sei que matam. Partilha aí, Rubem, também é isso? Já partilhei para o meu, tipo. Look at the flick of the wrist. Ai, Or, tu viste o meu flick? Yeah. Me tiro. Agora eu vou lá e ver como é que foram meu. I'm in love with the go. Já
já tinha saído da parede, man. Man. Foda-se. E olha o Sasha Pick, tá a ver? Tô morrendo com a bolinha. Tô fodido. Olha que grande no scope, menos 50, está a metade. No scope que grande merda. Sim, que haver a live. Oh, burro da merda! Não, ai. Quem tiver aí que manda mensagem? Que. Como espírito, filha da puta! Eita, tua violência! Matou-me direito, é teu gajo, olha para mim, mata-me! O teu gajo matou-me, aí, da minha equipa! Confundi-me com o teu. Eu sei! O maluco vai comer a catrama, mano! Ah, man, you suck! Erro da puta, cabrão! Tu madre te tiene uma piroca! Na testa! Tu madre me come la polla! Tu madre me come la polla! Chupa carralho! Tu madre. Tu madre. Chupa memes carrones! Puta de mierda, irra de puta, cabrona, coño de mierda, buceta da mierda. Tá a ver que esse ganda noob, foda-se. Coño de mierda. Eu sou o espaço que o gajo vai comer. Nossa, um gajo solta para a escada de um 35 sem conseguir nem com o gajo, tá bom. Meu, eu tipo, tinha a mira acima dele e não disparei. Espero que o gajo do CT vai aquilo, para se chegar do gajo que é dito logo. Ah, Palace. Fude, agora um fudido que lixadão aqui. Puxei mesmo bem a mira. Man. Nice. Puta. Peraí, Zé. Olha aí o que o gajo matou me na gizou, estás a brigar? Caga nisso. Caga nisso um bocadinho. Mais uma like. Eu sou o Sa... Ah, como é que é o meu nome? O Safos. Eu vi um sapo. Mas o treino tocou-me outra vez. Nossa, vamos quicar o gajo. Olha o que eu... Ai, não, agora foi o... O gajo está com algum tipo? Não, não. Não, o gajo. Mas vale ter um bote na equipa. No final, Gui. Tá um mid. Kika mesmo o gajo. Como? Vote-me para o gajo. Não dá sardo, tá mid. Tá nas rampas. Mano, um ao lado, tudo ao lado, tudo ao lado. Estão a dar outra vez a caixa. Zanando, pá. Vou jogar. Eu vou para lá agora, alguém vai ver. Vou diga, vai. Vou mid. Vamos lá ver se pica alguém aqui. Foda-se. Vai ser um tigre, corre. Ah, tu vais ficar de tigre comigo? Na carência vais fazer isso. Caga nisso, é. Caga nisso não, então tu queres perder o jogo. É bem, por isso estás sempre aí, caga nisso. Como é que tu hoje foste, não sei o quê, queres criar uma equipa?
Não vamos perder, cara. Não vamos. Quando perdemos, não morres tu. Sai, direito, filho da puta. Aqui no ar. A bomba tá, a bomba tá. Tá outra aqui no site. Phonics, man. Dois já. Eu vi um sapo. E foda-se, eu vou botar. Jungle. Igor és noob. Yeah, mano. Tens para deles no site. Eu mandei com so hard, guys. Eles assim é pá tão easy. Dá uma ronda ou duas. Acho que vamos ganhar 16-12. Era rush 30 subs, não era? Era. Já vai nos 27. Nice. Obrigado aí pelo sub. Fala aí com quem tá. Quem é que deu sub, Igor? Eu não consigo ver. Tu nem como é que fazes aquilo para tipo, aparecer o que é? Eu tenho, estás a ver, mas tipo... Sei lá. Então, tens ou não tens? Tenho, mas tipo... Só ver por mim. Yeah. Tá, caralho. Ai, estou sentindo meio que... Tá um mid, tá um mid. Tá um connector. Entrou. Entrou o connector. Entrou o connector, já. Yeah. Boa, meu. Nossa. Bora lá, rush 30 mano, subs. Mano, pá! Eu apanhei o Lupi, mano. Tá aí, mas tá atrás do gajo. Cuba, no gajo da cara. Ainda tenho uma bala. Já estamos nos 27. Quem tiver aí a ver a live, que mande... Que comente a live. O Ruben, o gajo estava me lado, a ver? Sim. O gajo é bolso. O gajo estava me lado e ia matar, de repente apanhei uma dele. Viste agora? O gajo é bolso. Vi o gajo com a precipitação de logo tiros. O gajo já sabia. Brochei. Tudo ainda é batom. Ele puxou, mano. Mano, eu prefiro o gajo. Em vez de direct, não. É, já pode calar. Eu vou do SP, não tá, velho. Deixa eu ver isso. O negócio contou aqui nas roupas para o gajo por trás. Então tá bem, né? Yeah. Acho que sim. É, provável. A bomba ainda não se viu. Pode vir underground. Eu brochei. Como é que é? Ah, achas que vai ser mais de merda? Conecta. Tá short, mano. Tudo de flecha de cara. Que horas são, mano? Meia-noite. Mas ainda tentei, né? Não deu. Mas lá que eu dei aqui tem dinheiro. Vou puxar do vomido. Onde é que é né? Tu? Ô Igor, fica lá parado, não te mexas. Viste? Da ronda começar, não te mexas. Porquê? Porque eu vou para o mid tentar picar o gajo. Yeah? Eu vou parar aqui. Parece que ele está por cima de mim, olha. Chupa, filha da mãe. Bora lá, mais 3 subs. Igor, vê lá se vem alguém por cima de mim, que eu estou aqui a olhar para a palace aqui no meio dessas coisas. Eu estou a ver. Então tu já estás já. Passo, eu olho para trás. Para as rapas. Tenho medo é que me apareça alguém no mid. Quando é que está? Está um mid, eu matei um mid, estou fui. Pois é, cena, calma. Tem sido um mid, estou aí, pai. Não está ninguém. Mandou uma molotov. Oh, mas nem me acredito. Está lá o Ruben. Info. Está aí, nas rampas. Oh, então eu estou a mais de uma hora a olhar para lá, vou vir as costas e morro. Que é isto? Nossa. Isto irrita profundamente. Acho que isso está a ver, está a ver. Vou um drop. Bom, de drops. Estou vendido. Tá, acho que. Chupa. Bem. Se ficarmos a ganhar.
10-5 já dava. Mais que boa. Não é mais que boa, né? O que terrorista é lá que fica. Sim, porque este mapa é para CT. Vou tentar pedir mira outra vez. Eu estou a olhar para as rampas de scout aqui da base. Está lá um mito, olha lá para fazer loop. Estás a olhar para a base? Tô. Sim, eu estou de scout na base, olha para as rampas. O outro gajo pronunciou à toa, tipo. Está no mito, não? Está no mito. Ele pronunciou, não sei como, fica-me um smoke. Ai, smoke, friend. Tens um op mid. Under, low HP. Tá um under. Tá um imóvel, mano. Vai dar-me. O Igor, nesse guy low HP underground. Tá a sur. Pois tá, eu tiro lhe boi dano, viste? Com vantagem, a sur vai pro B. Eu fico lá fazendo. Madara flash. Ruben não entrou, entrou Ruben B, ele tá aí B. Bem. Eu vi a flash do gajo. Estamos a jogar bem. Glock, eu curto Glock. Rush B. E olha, Rush B, para trás. Yeah. Eu vou mid. Ninguém vem aqui. Estão vindo. Estou cá embaixo no underground. O gajo ainda está. Estou nas costas desse gajo. O gajo já me viu. Não sei se ele é algum lugar. Mata agora. Boa. Está vindo. Está vindo. Manda busca. Então. Muito viu. Bem. Nem ouviu. Ele olha para você. Nem reparou o que estava ali. Não, foi o que eu disse, meu. Foste pelo meio, underground, tal. Acabamos o jogo. Dei-lhe banda hits. Dei-lhe 6 hits. Eu vou chorar bem. Olha a bomba. Ih, cantos, é tchau. Bora, entra. CT e conecta. O CT. Mid. O CT. Tá conecta, não tá? O último tá mid. Tá aqui, André. Não dormi. Isso. Tira o boi Daniel. Acho eu. Estou a jogar bem, meu. O Alec, eu esqueço de jogar. Olha o gajo para mim, que desliga. Está bem. Ganda filho da puta, desliga essa merda. Ei, caralho. Ok. O gajo da equipa deles. Bora, rushem. Ganha flash. Não, gato, deixa eu posso chorar ali. Tchau. Ai, mandei a ganha fogo para aí. Ih, que tiro! Olha, vai dizer que eu estou agitando. Tchau. Toma. Ui, está tudo aí, sério. Bom, já não está a dar hipótese, estamos já a perceber, estamos tipo a... Cuidado com o ninja. Não entendo nem assim, não. É tipo no futebol, estamos a perceber muito. Tô cá. Tá bom, tá bom, tá rapaz. Estamos a pressionar muito. Tudo certo. Morreu, que é, chorei. E uma capa. Estás a pressionar muito, não dá hipótese. Ah,
Vá, fica bem. Vou fazer. Siga. Vá, fica bem. Tu já não meti uma conta já, boi. Ruben, alguém está aqui top. Negou-se-me a câmbio. Vão onde vocês? B. Bora, B. Olha, outra vez um gajo. Bora, bora. Tá, top. Ah, atrás P90, mas já estava ali outro. Que é isto? Ali, mano. Bora, mano, como é que está aqui? Olha! Cala-te, amigo, olha aí. Que é isto, olha lá o que é que estás fazendo! Caralho! Muito bem, mano! Olha, de irritação, pô! O que foi? Estamos só a chatear, entrou aqui. Bora, bora! Quem disse que queria? Bora, bora! Você que eu já estou em B. Faço aqui, tipo. Fake, bora! Oh, vou matar aqui das três. Eita, foda-se, estava no conector escondido. No conector, qual conector, mano? Nas rampas, foda-se. Tá aí um nas rampas. Uber. Era pila para baixo esta merda. Oh, que desbarranjo. Ai, ai, ai. Ela tinha hipótese, como tu viste. Eu sei, eu vi. Mas valia agarrar na smoke. Foi burro, mano. Mais pá, poça. Estás a ver? Yeah. Ai. Não tens de. Tem. No scope. Tem, não tem por aqui. Não tens de. Não consigo, Deus. Ruben, vai pelo under. Queria fazer isso. Eles estão os dois no B. Mano, se tivesse a brincar, mano, suporte. Se tivesse a brincar, pica a bomba. Eles. Estão mesmo no site do B? Estão, mano, então a bomba está lá, a drop. Não, já não tenho tempo. Sei, sei. Dá save, já. Dá save, yeah, base, yeah. Dá save, base. Yeah, dá save, dá capa. Porque tu agora não vais ganhar dinheiro. Bora lá, mano, 3 subscritores, meu. Aos 30. Olha aí, tem dinheiro, mano. Olha aí. É 3 subs. Ia, faltam mais 3. O que, o que? Tu nem. Tá a ter. Diz subs. Não, subscritores. Mas sim, também pode ser. Ó, tira-me a tela. Não achas? Então, mas já dá a entrar aqui no quarto, não se me diz o que é que quer. Podido. Diz já tu aí a bater uma e ela entra. É seguido. Hã? Diz já tu aí a bater uma e ela entra a vela à toa. Pois é isso. Mete uma. Olha, placa. Mete uma placa à porta, tudo aí. Placa aí. Nem bateu à porta, nem nada. Bater à porta antes de. Oh, estamos fazendo cagalhados, já entramos ou não entramos? Ela fecha a porta da chave e eu não posso fechar. A minha mãe não deixa. Ué? Ela morreu tudo. Esse gajo aumenta. Matei um. Quer ver mandar cantir? Olha aí, estava a ver, mano? Tô. Bem. Espera assim, tipo a carreirinha, quer? E aí, mano, what the fuck, estava lá o meme em cima. Ah, não podemos perder esta merda. Vamos no ar, no ar. O que é que eu não queria? Pergunta lá, estava só a chatear, deu-me aqui. Não okay.
Bora. Só tenho P250, bora lá. Bora lá que eu também tenho só P250. A bomba está aí, não sei para onde. Vai, o Google, já estamos cá, bora. Bora que eu também já estou cá. Está aqui, molotov. DP2. Está aqui, arma. Está uma abre o pé no mid, matei o gajo. Olha, reagi tão rápido que os gajos estavam os dois com a faca na mão. Está um, olha, está um a 30 de vida, jungle. Está a CTI, pô, está a CTI, Igor, cuidado. Está a 30, oh, deixa-me M4. Está aqui uma CTI, um tipo CTI, Igor, aí CTI. Está a sorte o gajo. Bom, apanha esse M4, Igor. Ui, que chupa. Vai apanhar arma também. Olha, tem a W, que viste apanha... este rush, cadê o Guga? Apanhei a W, Guga. Onde é que está? Apanhei eu. Nada. Queres? Não. Deixa eu ver. Viste o Guga fumando junto com o rush tempo. Deixa-me ir. Bom, jogamos muito bem, pá. Está um a dar rush no mid. Deu rush no mid, queria dar rush no mid, tentou dar rush. Ei, olha, tá lá, estão 3 já. Não, 2. Isso que é gente muito mal. Igor. Boa. Igor, acho que está um aí ao fundo, embaixo do palco. Viste isto? Dá aí, dá tiro. Under Palace, dá outro tiro. Dá, usa aí, pensa aí. Não, use. E é o gajo a bomba. Roda, Igor, roda, Igor. Ah, mano, dá a vez. Tirei-lhe 20, como deve ter sido com a granada, não foi? Devia ter rodado, sim. Estou rodando a tentar, mas... Na pitch. Foder os 15. Um, dois, três, quatro. Sim, já era difícil. Este aqui morre. Agora vou puxar dobro. Bora lá. Tenho 5 pessoas a ver a live. É. Quem tiver aí que comenta a live. Que é para saber quem está aí. 3. Mudeu-se. Mãe, quer saber três correr, mano? É da modelo? Oh, mãe, como é que tu pode continuar a ver? Ok, tem. Morri. Olha, morreste não. Mid. E ele estava onde? Estava na janela. Veja, isso sempre tens top, porra. Não sei, não sei. Está um ali nas rampas. Está um na janela também. Olha, está um correto. Pronto, já olha, anda, está a coisa. Stairs. Bem. Foi o inglês. Bora. Fónix. Foda-se. Completa ronda. Não, isso que é já um bocado de foda. Stairs. Pode. Eu. Dá-me uma dica, só então. Que é outra? Ai, mano, vou levantar o estilo. Bora todos mid? Entrar no bench, não? É pá, ao mid. Agora eu levo em barulho. Olha, está lá um. Estamos dois aqui. Tenta entrar aí. Vou dar flame para lá. Olha que o gajo estava, mano. Estou a soro, mano. Não sei. Onde é que eu morri? What? Sofri. O Borigoro gosta aí dentro. Vem. Foda.
Ah, se tu mandaste para o cantinho, não apanha o gajo subiu a canzena. Quando apanha a flame. Foi mal. Tá short de B1. Fica a ver aí. Laguei tudo, direito. Que puta de FPS que olha. De FPS. Boas, Rodrigo Guerreiro. Ah, meu guerreiro. Try to turn the bomb. Try to turn the bomb. Test. Olha isso, da sprint baixo para cima. Oh, Jesus. É esperto o gajo. O gajo é esperto, é muito. You are so bad. Save, save. Anda aí à direita já. Já, yeah, tá aí um atrás. Tá short, tá short. Under. Não é pior. Calma. Agora tá aí, Under. Pois tá. Na extrema frente. Under. Ih, Under atrás, é todo do lado. E yeah, ele tinha. É todo lado. Eu tenho que vou lá, tchau. Bem, me parecia que estava a ver. A ouvir passos do Under. Anda, vou ser atrás daquele rush. Vou ter. Rush A again, rush, don't stop. Temos um bot, estou aqui em quem que nem íamos quicar aquele gajo que te. Matou o Guga. Não, pega isso, anda. Anda rushando lá, pá, não vai é fácil. Breno. Isto mesmo é complicar o game. Está o verde tá a trollar? O bomba, aos saltos na base. Está a ir agora. Nós aqui entramos bem, mano. Se empatamos este jogo, foda-se. Não é empatamos, não. Estão aí embaixo. Mata o gajo, mano. Olha, se matar ele, morre com o outro. Estão dois. What the mano, mas eu não. Tenho até um 5 de vida. Tira 61, é? Mano, temos que encontrar uma tática para mim. Espera aí, chega a. Olha, comprei todos em MP7, vocês. MP7, concluído. Rush, ei, ei. Temos que smokear tudo. Não, não é isso, isso temos a rush. É meio de smoke, certo? Alguém sabe pôr smoke CT? Smoke, porque se mete smoke, todos podem. Não, não, mas stairs, não? Como a gente fez ainda há bocado de Google, não? Yeah, é melhor sim. Eu também por isso, rushar, rushar logo sempre. Bora, bora, bora. Já não fui. Tá já. Tá um aí no site logo. Foi? Tá aí. Tá um jungle. Boa, maldito. Man, what the fuck are you doing, man? Come aí. Corin, what the fuck, man? Eu não sei, eu tô com mais, não sei quanto. Mas valia ter um bot do que este espalho de merda. Olha lá isto, foda-se. Já temos um bot, mais. Vamos já para este game, meu. Se não acordares, já vi só uma cena. Arrasta ali, arranja. MP7. Eu vou arrastar mesmo agressivo. Vou MP90, cacete. O que é que se for desta merda? Ah, pô, tem que estar no gajo, mano. Que tinha que estar um gajo de dobro? Mano, esse gajo deve estar no outro lado. Vai, vai, entra, caralho. Vou estar boa. Que é que mandou essa molotov de merda? Sei lá, poxa, isso. Ah, pô, isso. Filha da puta. Queria saber. Entra, entra agora. Vai, mano, arranja. Vai, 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 vai. Ih, caralho. Não para, não para, continua. Mata esse dread. Direita. Ei, acabou 6 balas, menos 72. Green, what the fuck, man? Menos 72, Guga. Na buff, atrás, short. Esse que é grande troller, meu. Acabamos temos que pensar, peraí, peraí. Mas que spam é esse, Rodrigo? Temos que pensar, peraí. Está um gajo da WP no B. E na jungle também que se mataram um gajo. Viu? Acho que.
É mais fácil nós entrarmos. Entramos já. Está um sempre under, está um sempre site e o outro jungle. Está sempre assim. Esperem pelo minuto e meio. Espera. Esperem. Okay. Acampei. Eles agora gastam as granadas e isso tudo. Acampei. Já estão todos aqui eles, por isso que é que a gente acaba de. O bot só fazer barulho, filha da puta. Tu viste a pessoa não sair do ar. É que se aparecer assim, amostra para matar o gajo do site. Imagina me matar o gajo. Matei, caralho. Tô a plantar. Falta. Agora acampa. Vou flashar já tem. Sai daí, Roberto, sai daqui. Tô a olhar a stairs. Ouviram? Vou flashar CT. Tá um CT. Flashei o gajo todo, chupa-me. Oh, não, gato. Tá ganho. Ficou todo branquinho. Ele tava no caralho, agora concentra. Não é pra dar, brincando. Toma cacete! Ganhamos, foda-se! Bem! Muito bem! Não! Caralho, 28 kills, mano! 25! Ficamos quase iguais! Foi bom jogo! Grande jogo, mano! Agora deixei a live pelo meu PC. Tá aí o real spam do Rodrigo. Tá spam a mim? Não. Dá piru com vocês? Dá. You need to sleep. Vocês vão outra? Não sei se eles vão. You have to go to sleep. Vocês vão? Estão a ver? Olha, sonda, então vai dormir, Zé. Mas antes disso, partilha aí a live, Zé. Oh, Igor. Desde esgo. Atira aquela parte da banner da tua cena. De cima. Ya. Yeah. Eu tenho que procurar uma melhor, mano. Tira isso, porque está a tapar o score e a ronda está a tapar. Tapa. Tapa tudo, não dá para ver nada. Dá sim, mano. Eu estou a ver isto dá, Zé. Não está, não, juro, não dá para ver o score, não dá para ver a ronda, não dá para. Calma, deixa eu ver. Dá assim, Zé. Então falar o score, mas o score de lá de cima. E os jogadores são mortos, isso. Yeah. Obrigado, Rodrigo. Bora lá, meu, mais 3 subs, bora lá. Catching hackers, que é isso? Bora lá, mano. Mais 3 subs, meu. Manda aí música, Guga, que é para pôr uma mente. Calma aí, quer ver na parte da noite que eu pego? Tu lembras quando é que foi, Igor? Não. Quem é que sabe de lembrar? Oi, Tony. O que é, Tony? Quem é que se vai lembrar? Né? Ó, Ruben. Di. Manda aí, tipo,
Mandei música para o Nelef. Toninha moto que batalha, mano. Pentelemoto na Xuxa. Sabes como é que é pentelemoto na Xuxa? Pentelemoto na Xuxa. Pentelemoto na Xuxa. Pentelemoto. Pentelemoto. Bora lá que isso leve está uma cega, man. Bora lá escrever alguma coisa. Não quer ir mais sucesso? Desta música. Manda. Mandas para onde? Face. Vou dar os caras. Yeah. O meta saia, é bem fixe. É o último que eu mandei. Best Gaming Music. Pois metes. Pois metes. Metiga de músicas. É de gaming. Sete likes, sem café, não tá lá. No Google, conheces um canal que é Pizza em Pé? Que é quê? Pizza em Pé. Pizza em Pé? E yeah, mas tipo é pi, depois tem o número 100 e depois pé. Está bem engraçado. Não, então, é fixe. É do Fernando Rocha de Comédia, é o Rio. Ah, tinha que ser um cabrão. É de quem? Comédia, stand-up. Mano,
Rubens, vai lá live do Yuri. Tu vê, calma. Mete 40 a 55. Já adoro tu, é agora. Ouviste? Mete mais para trás, mano, então. Vai com as setinhas do computador. Quarenta e 55? Sim. Já viste? Não. Então, eu meto para trás, isto só aumenta. Então, procura o 40-55, sim. Eu procurei na verdade. Então mete para a frente e vai encontrar o 40. Partilha lá, Wagner, rápido. Como é que aconteceu? Avisa uma partilha lá, Wagner. Estás a partilhar o ecrã? Tudo bem? Olha, vai lá live stream. Vem lá em cima da barra vermelha. Então, vem lá, vem dentro. Pode ir para lá direito. Aí, olha, 40, aí, mete aí. Mete lá aí. Ou não, aí, mete, peraí. Deixa eu ver. E aí, mano. Olha, Rubén, então para. Vê lá com o tipo. Nas teclinhas. Não, nas teclas. Clica do lado esquerdo para trás. Nas teclas. Isso. Ao início da ronda do CT. Aí, ao início. Mais. Aí, deixa aí. Peraí, me acho que não é esta parte não. Ou não? Peraí, mete lá, para lá o vídeo, para lá, para. Mete lá em cima do coisinho vermelho, do limite do vermelho. Isso, está ali 40-55, não é tal? Procura lá 40-55. Vem. Aí, mete aí, 41, mete 41 aí. Não vê nada para a frente, com os setinhos. Deixa lá ver. Como é que mete lá? Menos 45, 59. Okay. Bora lá, mais dois subs. Menos 45. Guga! Menos 45, 59. Guga, mais dois subs. 8 pessoas a ver. 8 pessoas a ver? Menos 45. Vai deitar, aí, não, pá, ainda cedo. Vai deitar, Igor. 8 ou 6 pessoas a ver? Mete tudo no máximo. Pronto, agora está 6. Estava 8. Tudo no máximo, ali há live stream hoje. Tudo no máximo. Canal para Flux. Rubén, clica lá, vem para trás. Não, com setinhas, com setinhas, vem com setinhas. Já está, não. Agora vai início, aí. Ah, deu agora, calma. Vai para trás, vai já. Bora lá, mais dois subs. Só sai daqui quando tiver 30 subs, rush 30. Ouve, não. Isso é o peito do gajo. Eu não tenho
Um bocadinho guardado ao seu vídeo, ao seu vídeo. Ah, gancho tal, oh, partido. Mas rachaste a arma? Ah, Jesus. Qual é que mete a cena, mete 45. Quem tiver a ver a live que escreveu no chat. Espera, mete. Menos, mete assim, menos 40. É 40, né? Espera aí. Menos 45, 59. Não, mete agora, menos 40. Menos 47, 20. Menos 47, 20. Fala a partilha. Com as setinhas do teclado para a direita. Uma para a direita. Ei, tá bom, mais uma para a direita. Tá bom, deixa aí. Não, foi mais para trás agora, um bocadinho, com as setinhas. Foda-se, a ver peixe é o que é. Ai, está a ver. Grava só o início da ronda até eu dar o peito e vocês começarem. Pelo gravar, não é só ir ao OBS. O quê? Queres mesmo isso, Guga? Yeah, não manda para mim. Mano, faço um barulho. Tá picou tudo. Iga, era o topping. É que eu fez assim mesmo, óbvio, no micro. Da frente, mano, parecia que ia saltar, não sei o quê. Vou gravar isso e vou pôr a paca. Estou calamboço. Ai ai. Já, uma grava desde o início da ronda. Quando a ronda, essa ronda começa, até aí nós. Queres mesmo que grave, né? Quem é que está a ver o meu primo?
Ah, meu, o Igor tá em stream com música e nós aqui falando. Dá pra ouvir. Yeah. Oh, cala-se lá, cala-se lá, cala-se lá agora. Eu vou tirar só um meu stream. Só sai daqui quando tiver 30 subs. Rush 30. Hã? Ah, o que, o que? Queres ter 30? Já falta 2, man. Até que tá músicas fixe, não tá, Guga? É aquele do Moretão? Igor. Vai lá e ouve. Igor, Igor, e de repente aparece tu falar. É aquele do Moretão? Ô bicho, Igor, na live dá pra ouvir tu falar e nós tudo. Eu sei, eu sei, eu sei. Já, já. Nossa, manda pro Miguel qualquer, meu pô. Não, só vou sair daqui com 30 subs. Google, logo faço isso outro dia, aborreci. Estamos sem mais manos. Guardem então o vídeo, a live. Bora escondidas todos. Ah, deve ser. Bora! Fazer live com isto é que é fodela, porque vê, né? Só se fizer, dá para o modileiro, não? Hã? Ah. Dá para o modileiro. Isto já dá com delay, um backs. Sim, vai dar para o delay. O delay não é muito. Não é muito coisa, Toninho. Não, eu deixa lá ver, um gajo está-me a convidar para tipo jogar. Mãe, treinar, já estou no CS. Bora, mano. Bora escondidas, já para ver um backs. As banhadas que deu ao Igor na outra vez é que foi a mão de rir, ao caralho. Juro. Bora, bora jogar bola queimada. Hã? Bora jogar bola queimada. Bora. Na, na, bang da fun. Ah, oh, mãe, oh, já viste, tu queres tipo, 30 subs, cacete, bora, caralho. Só sai daqui com 30. Só sai daqui com 30. Só sai daqui com 30, sim senhor. Olha, boa gente vai. Vai jogar escondidas, boa gente. Ei, chef, uma saladinha de alface, queijo. Olha o banco da fã. Ganda banco da fã. A terrachinha. Ai ai. Cheio de rachinha. Ah, bora jogar. Pam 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 pam
Deixa-vos ver. Ah, merda. Mete no canto e frio. A partir do ecrã, bota ninguém ensinar a pôr. Só dá. Mete no canto e frio de esquerda e agora lá embaixo. É control T para tu podes ir maior. Não é isso, por aparecer quem que se inscreveu. Vê lá se tu gera também. Isso é com canto inferior. Steambot. Tá! Olha até maior, Guga. Steambot. Mete no canto inferior esquerdo. Tá, não, tá, Guga. Pera. Estou farto de ouvir você. Não, porque no canto inferior esquerdo está outra cena. Houve uma pasada hoje, virei a cabeça ao contrário. E o Brasil é com o quê? Não dá no canto inferior esquerdo. Live só de música, categoria. É um mini break. Vai, bora, mano. Bora jogar escondidas. Mini break. Jailbreak. Vamos, onde já jogar escondidas? Acabou de esconder. Minutinho, pô. Vamos! Entrem lá! Estás na grande música agora, Igor. Opa! 29 subs, caralho! Bora lá, mais um! Obrigado aí pelo sub! Moço, dedica-te à pesca. Vou-me dedicar à pesca, mano. Olha, tio, tiraram. Quem é que anda a tirar assim? Mete já isso, Tony. Olha, tá aqui. 27! Ei, 27, olha, vai ser 10 aqui. O Tony está a abusar com isto. Está a brincar com a situação. O Tony está a brincar com isto. O Diogo tá aí, o Diogo. Powerlanix! Powerlanix! O cara de baixa! Brigadão, Powerlanix! Era com cada franco, foda-se! Caralho! Não era Diogo que explica lá eles como é que sofrias os frangos? Oh! Explica lá eles como é que sofrias os frangos! A mãe, 26! O Tunic está a brincar com isto. Tunic, olha, mais barca muito. Olha, 25. Olha, 25, quem está a tirar o sul? O Tunic está a brincar com isto. Tunic, já tens a merda a dar. Estavas a pensar na Tânia? Ela 8K já vê, caralho. PT-lhe-moto, mano. Ih, olha, deixa um dislike. 26, pá. Dois dislikes. Quem é que deu dislike? Caralho. Ninguém curte da tua live, Igor. É, yeah, mano. Três dislikes. Oh, mãe, tem mais dislikes, quer ver? Tá
arranjámos a... Ih, com 24! Vamos, aumentam lá dislike. Tô dislike, olha, já olha 23. Vá, metam lá. Ih, carai! Tá tudo a tirar o sub, Igor. Vá, metam lá o sub para ver se ele chega. Bora lá, pessoal. Agora já fizeste todos tirar. Bora lá, siga, bora, siga. Bora lá. Tô nem para essa rotura. Bora, meus putos, siga, mas, bora. Amanhã o Tuning tem um jogo para relatar uma Sport TV. Quem é que deu dislike? Até onde? Vamos, pois tem muito, dá like. Ainda sigo radical no canal 18. Vamos, meu moço, vou para a TVI, mano. Vou retar a live do cu. É lá, 8 gajos a ver, bora lá, meus. É Fátima Lopes. Fátima Lopes é muito grande. O Tuning vai partir o gosto. É pá, dá lá o sub, eu subirei. O Tuning vai partir o gosto. Aí é o Tuning parte do gosto. Dos likes, foda-se. Obrigado aí tava, pelos likes. Olha, estavas com 5 dislikes. É lá, 27 Igor, estás quase, 28 Igor! O Igor está de podre com essa música. E aí, essa música está bem podre. 28 Igor! Igor é 28. 28, bora mais dois. Bora tudo a tirar o sub agora, tudo a tirar o sub. 29 Igor! Bora mais um. Mais um, nunca vai ser igual agora. Mais um! Não, mas para tu segurares os 30, tens de ter 31, 32, porque há sempre gente a tirar e a pôr. Mas 30 é bom. Eu não queria chegar hoje por isso. É, yeah, tá, tem... mesmo... 30! 30! Olha, para aí quase metade. Subiu! Os subs, deu um like, deu um like. Igor. Hã? Para aí quase metade dos subs deram like. Yeah. Olha, bateu, mano. Então, quem é que anda a tirar o sub? Vocês são fatelas. Quem é que anda a tirar o sub? Eu não tô nem que estás a ver, irmão. Eu ainda estou. Sabe porquê que é? Sabe porquê que eu sei que é? O Tuning, porque o Tuning deu sumar uma hora e agora deu há 3 minutos. Percebes? Yeah. Aqui aparece. Já sei. Moça, já sei como é que vais ter 30. O Roberto queria uma conta. Não, eu lembro-me que queria uma conta há 2 semanas, por causa de uma cena da escola. A copa! Cara, toma aí mais um sub, gol. Já está 30. Ei, cara, brigadão. É o Google, eu sei. Toma aí mais um sub. Igor. Brigadão, mano. 30 subs. Já está cá, caralho. A Google o quê? A mãe deu com a conta da escola. Olha, Igor, eu tenho que pagar 10 contas aqui. Google. O Google. O Diogo deu com a conta da escola, acho eu, para ter aquela imagem. Não sei. Não se queres que eu dei com a conta da escola? A mãe quer que anda a tirar os subs. É o Tuning. Mas tu estás a falar assim à toa, claro que és tu, Tuning. Eu não estou nada. Necessário. É mesmo. Bagulho da fandia, ah, bora! Bora, cara. Tirar tudo para fora. Vamos agora. 31 subs, epá, cá, brigadão.
Olha, não, não dá para eles ouvir com coisa da escola. Não dá. Bora jogar escondidas, meus putos. Bora jogar escondidas. Bora, cara. Estás só a receber a mensagem, modo FB. Igor, tu não sabes que eu tenho mais 10 contas aqui? Não sou. Sabias, Igor? Põe-me na cala, não vou nada de o que é feio. Bora, sabias, bora jogar, sim. O Diogo quer ir com a gente, com isso. Quer vir tirar a sub de todas? Ficas com o vídeo. Vá, bora, bora jogar às escondidas, bora. Vai, entra aí, vai. 14 likes, mama, quem é este homem? Vá, meu. Bora jogar, caralho, vai, convida. Então, entra. Tô entrando no CSG, cara. Mas quem é este? Vá, convida o Rumba, então ninguém entra, caralho. Vamos! Toninho! Já, diz! Opa! Agora já apareceu na minha conta o Vakman. Tem o broxo? Hã? Já agora apareceu. Que apareceu aqui o Vakman, já apareceu. Boa! É power! Tem o Vakman, mano, na tua. Já, mano! Quem? Quantos eu? Dias? Quanto tempo? É para todo o tempo. Vakman é para sempre. Todo o tempo, mano, é para sempre. De suspensão global condenado pela vida. Olha o gajo ali, os jalianenses! Pá, o Jalen nessa semana não dá para entrar. Não dá para entrar nessa coisa, nesse lobby. Ya. Yeah. Não é possível juntar esta sessão. Oh, Toninho, sabias o estádio do Jalen? 9 likes, estava 12, não faz mal, bora lá. Vai embora, entra no lobby. Vá, Google. Toma, deixa de ser otário, puto. Anda já. Bora lá jogar, vai, bora. Então, o moço chegou agora aos 30. Diz. No estádio onde é os olharenses, vão partir? Hã? Vão partir o estádio. O estádio? Ya, yeah, vou fazer uma mercearia e vi isso, não é? Quem é? Diz, o senhor dos obras também tinha falado com a gente. O quê? A dizer que vão partir o estádio. Qual estádio, mano? O teu, caralho! No teu treino? O meu pavilhão? Yeah. Sim. Mas maluco! Olha, pergunta ao homenzinho que está ali a trabalhar. É um homem de cor que anda a fazer obras aqui à frente da minha janela. Acho que é tipo uma mercearia, mas um bocadinho. Estou até a falar assim. Mano, não consigo entrar. Mas maluco! Deixa de falar. Agora que me é tutoria a vender tomates. Olha, agora anda a usar. Vá, Zé. Oh, Igor, convida lá o gajo. Vamos, quem é que é virar dentro? Vá, eu quero, bora lá, man! Então esses putos estúpidos não querem vir? Quanto é dano sigo para jogar Sikaiden? Sikaiden! Vai, bora, convida aí! Nada! Nada para tu entrar, não sei se não é possível juntar esta estação. What the fuck? Vamos, convida lá o Ruben, coisa. Convida lá o Ruben, não tens como. Igor, já estou no lobby, mano. Já estou no lobby, ele. Igor, as empresas uma merda, o Banco da Fonte está a dar bom. O Banco da Fonte também vem, pá. Está mesmo a dizer que vai te apanhar. Liga aos subs, sim senhora, pá. Tu és. Tens cara de menino. Cara de broche, como é que o gajo dizia? Mão, o gajo claro, cai de cabeça, o claro, parte os dentes da frente, o resto dos dentes. Já tinha uma baliza ali do meio. Não é, folhas, lembras-te, marcha tudo. Mano, amanhã vamos à escola. Amanhã entra às 10. É, Pedro, já estou no Discord, mano. Ó, oh, Google, Igor e Garen. Vá, rápido, entre! Igor. Eu não sabia que fazias lives. Voltara.
Vamos chamar o Igor. Vamos chamar o Igor tudo. Quem está a apanhar? Já para cá um bocado, deixa para tentar alguns, para cá um bocado. Olha a smoke. Eu só consigo criar lobby. Ah não. What the fuck, falha a criação, verificar a ligação entre todos. Não, está tudo mocado, bom, servidor. É bug da fan, pá! Aí Igor vai a live stream e tira aquelas barras do teu jogo. Quem é que foi o último a entrar? Ah, bora, bora, bora. Ivan, bora. Não foi o Ruben o último a entrar? Não. Foi o Ruben. Olha aí, o que é que diz? Foste banido pelo Vaca em Counter-Strike com o Offense. Vês do banimento é permanente. Não sei quem sei que mais. Uma Ruben, vai lá tu, vai lá tu. Eu. Oh, tem que ir alguém, vai rápido. Vai Ruben, bora, mano. Tá bem. Pois, eu sei, parece que eu. Que eu sou burro. Como é que é do reset? É isso. Tens por MP, não, MP, warm up, N1. Falta o TF4. Mas sabe, eu sei que o Guga vai me lixar ou o coisa vai estar a ver o Guga, mas eu vou sempre estar atrás de alguém cagando, ainda não quero saber. Ainda quero saber. O primeiro a ser depois, ainda cantar. Ora bem. Como é que isso diz, Guga? Monta de tipo MP, um M e um P, underscore. Peraí, agora é o underscore. Como é que eu estou no teclado? Windows 8. Windows Score? Windows Score! O Tonico, o underscore é aquela barra abaixo. Sim, vai! W-A-R. Eu devia meter no ponto de exclamação. W-A-R. M-U-P. O P. And. Já deve ter, já apareceu aí, mano. Já deve ter. And. Ah, tá. E pô, mete um. Tens pôr um à frente do end. Ai, foda-se. Então clica na setinha. MP restart e tá safe, Zé. Olha, Toninho. Clica, abre a console e clica na setinha. Então, mano, eu já fiz isso, bro. Isso não é isso. Olha aí. Na setinha de cima vai. Então mete MP restart game 1. P, MP. Restart game 1. Mas tem que se pôr o underscore. Sim. Não é nada disso. Pô, você nunca pode ser um coisa do zero. É MP. Tá aí! Já te mandei, Tuning, para o chat. Bora, já posso? Olha ali o Tuning. Para cá. Como é que está a ver? Tudo bem. Que é isso? Olha ali o Tuning. Olha ali o Toninho. Já foste. Sai, quem está aqui? Estás na piscina, Toninho. Já foste, Toninho. Está a tomar banho. Pela má puxota. Tu não me encontras, sabe? Olha aí, não faças barulho. Quem quer é mejar, meu quê? Eu tenho quanta vida? Tenho boa, né? Ué, alguém tá na piscina, uai! Mano, joga gemoto, uai! Olha aí o gajo entrou de fora, vai passar daqui, vou pro outro sítio, já. Vou pro outro sítio que eu não sabe. Pelo amor. Caralho, os gatos cavalos de corrida. Para que eu tenho que mejar, tu flip? Estás a flip, querido? Tu nem. Sai. Não faço barulho, olha aí. Sai barulho, mano. Salta. Eu assim não consigo concentrar, tenho que descer de mim. Eu também estou, mano. Agora eu também estou lá. É o Igor primeiro, por isso que é que se foda, mano. Não é preciso fazer muito. Oh, Tuninho, sabes porquê que eles sabem onde é que nós estamos, Tuninho? Porque tu és uma merda. Não, é por causa da live stream, burro. Eu não estou a falar de ser mesmo. Então não é burro. Tu não vinhas atrás de mim, mano.
mano. Eu vou. Como é que tá o coisinho, mano? Deixa lá beber aqui um iogurte. É, esse bug da fontana que ele se fode, não é fodido. Olha, tá aqui uma canastão. Eu vou dizer, eu tô naquela cena que tu entras isto lá em baixo daquela porta. Olha aí, não se volta. Escala. Se eu tiver a ouvir a live, já te foste, não? Já sabe que tu te imas. Né? Easy. Oh, troca, rapaz, troca. Boa tarde, uma da noite. Já tá. Dá tempo aí mijar? Sim, a grande injustiça, mano. Mete-se a ver a live. Ah, categoria. Eu tenho ainda a MPR, sabe? Já tá, mano. Ah, o Guga! Entrou agora, porquê? Sala, Igor! Menino Guga, és tu a contar, menino Guga? Toma, entra nessa merda! Entra lá, Guga! Guga! Entra nessa merda! Ele morreu e já tava. Foda-se, não, vais entrar, Guga. Rápido. Eu já estava. Morre, mata-te. Não, já estava. Então, entraste. Oh, então vais aqui. Bem, vou acabar a live por aqui. Olha lá, Igor, diz lá o Guga para ir. Ele é que sabe, né? Vá, mano. Vá, mano, explica bem.